mercado Jumbo em parceria com o Instituto de Conservação da Natureza. Da Administração Interna assinou um despacho que obriga todos os bancos a que tenham um conjunto de medidas de segurança adicionais nas caixas de multibanco. Segundo avança o Diário de Notícias, o Ministro dará 90 dias aos bancos para instalar o sistema de pintagem e até ao final do próximo ano quer que as máquinas sejam substituídas. Entre o janeiro e o final do governo deste ano foram destruídas 175 caixas de multibanco com custos de fusão ou base de cerca de 2 milhões de euros. Internacional de Surf anunciaram um princípio de acordo com vista à qualificação para os Jogos Olímpicos de Tóquio em 2010. Epa, é o deserto.